filme chato e monótono. Essa é a impressão que se tem ao começar a assistir Boa Noite, Boa Sorte. Mas aos poucos, diálogos ágeis e polêmicos tomam conta das cenas. Might have a better idea of what makes someone a danger to his country, or do you think it should just be you that decides? Who are the people? Are they elected? Are they appointed? Is it you? Simplicidade domina toda a produção do longa-metragem. Sem muitos retoques e com praticamente nenhum efeito especial, a obra não seduz pela estética. Sendo assim, o brilho do filme fica a cargo do roteiro. O objetivo da produção é estimular o diálogo inteligente e não atrair o espectador pelo encantamento, conseguido através de elementos estéticos, como efeitos sonoros ou recursos avançados de imagem. Somente as pessoas que estiverem em busca de um filme sóbrio serão capazes de reconhecer o valor desta obra. A opção do diretor por utilizar imagens reais do senador McCarthy é outro ponto positivo, pois garante a veracidade da produção, tornando-a quase um documentário. Apesar de retratar um acontecimento da década de 50, o filme se revela contemporâneo, quando comparamos ao momento vivido atualmente pelos Estados Unidos. George W. Bush parece partilhar o mesmo pensamento do senador McCarthy. Boa Noite, Boa Sorte é uma obra fascinante, simplesmente produzida para pessoas inteligentes. We cannot defend freedom abroad by deserting it at home. Good night and good luck.